Bom dia, senhoras, senhores, público que nos acompanha. Solicito a presença dos colegas vereadores e vereadoras para que possamos dar início aos nossos trabalhos. Tendo o número regimental, declaro aberto o primeiro expediente da 65ª sessão ordinária, realizada no dia de hoje, 22 de outubro. Convido a todos para que, em posição de respeito, fiquemos em pé e ouvimos a leitura de um trecho da Bíblia pela nossa querida... pela vereadora Cíntia de Almeida. Bom dia a todos que nos assistem, bom dia a todos que se encontram no plenário, assessores, ao secretário Flávio Chaves, que encontra-se aqui conosco. Salmos 10. O Senhor é Rei Eterno. Da tua terra somem-se as nações. Tens ouvido, Senhor, o desejo dos humildes. Tu lhes fortalecerás o coração e lhes acudirás para fazeres justiça ao órfão, ao oprimido, a fim de que o homem que é da terra já não infunda terror. Palavra da salvação. Graças a Deus. Bom dia a todos. Thank you.
Leitura da ata da 64ª sessão ordinária realizada no dia 17 de outubro. Vereador Pastor Apolo pede dispensa. Bom dia, Pastor Apolo. Deus abençoe o nosso dia. A leitura do expediente. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres vereadores, vereadoras, todos que nos acompanham pela televisão, pela rede social e os que estão aqui nos acompanhando. Bom dia, militão. Tudo bem contigo, rapaz? Prazer ter você aqui com a gente. Expediente externo da sessão ordinária 65/2019, protocolo de número 2760-2775, ofício da Prefeitura Municipal de Sorocaba, encaminhando respostas aos requerimentos dos números 1939 até o 2121 de 2019, todos de autoria de edis desta casa. Protocolo de número 2776. De 2019, ofício da Secretaria Municipal de Licitações e Contratos, encaminhando cópia de documentos pertinentes e termos aditivos ou modificativos e procedimentos licitatórios. Protocolo de número 2777 a 2778, ofício da Caixa Econômica Federal, comunicando a liberação de recursos financeiros. Protocolo de número 2779 ao 2783, ofício das entidades Casa das Mães e das Crianças de Sorocaba, CEAS, Lar Espírita em Van Santos de Albuquerque, OPAI, encaminhando o resumo das atividades e balancetes referentes ao mês de setembro de 2019. Protocolo de número 2784-2019, ofício da AMASO, Associação dos Metalúrgicos Aposentados de Sorocaba e Região, solicitando a atenção desta Casa de Leis para a situação das calçadas e sua regulamentação. No momento é só, senhor presidente. Obrigado, pastor. Apresentação das matérias. Veto total 39/2019 ao projeto de lei 231. De autoria do Executivo, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar. O que aconteceu aí, Martinez? O que aconteceu com esse veto aqui? O que aconteceu, Hudson? Oh, o presidente da Comissão de Economia é você, pô. Puta briga. Ok. Projeto de lei 335/2019 do vereador Martinez. Dispõe sobre a denominação Dr. Eurípides Ramos da Silva ao imóvel público da nossa cidade. Projeto de lei 336/2019 do vereador Pericles Regis dispõe sobre atendimento preferencial a pessoas com doenças crônicas reumáticas. As indicações. Vereador Hudson Piscine pede a dispensa. Aos requerimentos. Voto de profundo pesar pelo falecimento de Ivani Duarte, no dia 17 de setembro de 2019. Quem faz esse voto de profundo pesar é o presidente dessa casa, vereador Fernando Dini. Voto de profundo pesar pelo falecimento de Alaor Fazio Júnior, ocorrido no dia 21 de outubro de 2019. Quem faz esse voto de profundo pesar é o vereador Vitão do Cachorrão. Voto de congratulações à jovem Mariana Alves de Souza pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 24 de outubro. Quem faz homenagem ao vereador Vanderlei Diogo. No momento é só, senhor presidente. Aos verbais. Bom dia, Nenê. Aos verbais. Vereadora Cíntia. Senhor presidente, eu quero, neste momento, cumprimentar a Faculdade de Direito de Sorocaba, que há 63 anos existe na nossa cidade, e hoje toma posse o juiz Hugo Maranzano, o primeiro juiz
sorocabano, formado pela FAD, assumir a diretoria administrativa daquela faculdade. É uma honra para todos nós e eu gostaria que esta casa se reunisse e nós fizéssemos um cumprimento, uma homenagem a ele e ao doutor Gazola, que é o promotor de justiça, para que pudéssemos de verdade homenagear e que constasse na FAD a homenagem deste legislativo, deste ano, nas paredes da Faculdade de Direito de Sorocaba, na qual me formei em 1977, aos 22 anos de idade. Eu gostaria que o senhor passasse a apreciação do plenário e que, do decidido aqui, nós realizássemos uma homenagem dentro da Faculdade de Direito. Iremos ver como que faremos isso, vereadora Cíntia, porque não consta, não tem previsão regimental, mas iremos construir fora do plenário para que a gente possa levar a ideia muito bem aceita da senhora, tá bom? Perfeito. Eu tenho um outro requerimento, excelência. Votos de congratulações com o Conjunto Hospitalar de Sorocaba, na pessoa da Maristela Ronda, que é a vice-presidente do SICONSE. Considerando que o Conjunto Hospitalar de Sorocaba passará a contar a partir do primeiro semestre de 2020 com um novo equipamento de radioterapia, Yara Bernardi, considerando que, de acordo com o doutor Aguinaldo Carlesse, diretor técnico do Conjunto Hospitalar de Sorocaba, o acelerador linear deverá chegar na cidade em novembro. E toda a obra da Casa Mata tem previsão para conclusão em janeiro. Considerando ainda que o Conjunto Hospitalar de Sorocaba tem aproximadamente 500 pacientes que tratam algum tipo de câncer. E desse total, entre 30% e 40% necessitam dessas sessões de radioterapia. Considerando ainda a aquisição desse equipamento, mais de 50 pessoas deverão ser beneficiadas, 50 pessoas a mais serão beneficiadas mensalmente. Dessa forma, nosso requerimento verbal de congratulações ao Conjunto Hospitalar de Sorocaba nessa nova modalidade, presidente, que eles estão tratando com muita humanização todos os pacientes. O Conjunto Hospitalar não está adquirindo o acelerador linear. Veio do Ministério da Saúde. Sim, está recebendo. Recebendo, tanto a Santa Casa como... São 80 aceleradores lineares que foram comprados no Brasil. Sorocaba foi contemplado com 2, pela importância da cidade e da região. E o Conjunto Hospitalar já poderia ter o seu acelerador até funcionando se tivesse construído a Casa Mata a tempo. A Santa Casa começa a funcionar agora em novembro. Ocorre, vereadora? Podemos Ministério da Saúde não. E governo da presidenta Dilma. Não é esse o momento, vereadora. A senhora está escrito como líder, a senhora finaliza. Está ótimo, bem esclarecido. Ministério da Saúde. Tá. Então, o nosso requerimento, senhor presidente, é pelo plano de expansão da radioterapia, coisa jamais realizada no Conjunto Hospitalar de Sorocaba, que vai beneficiar muito mais pacientes. Então, por essa razão e pela aquisição e utilização, não vai ficar guardado no canto, vereador Martinez, e vai ser utilizado, que é o nosso cumprimento. Obrigada. Eu que agradeço, parabéns pelo requerimento. Eu quero, vereador Vitão, eu quero só anunciar a presença do nosso querido Serginho, secretário de Habitação, secretário de Relações Institucionais, Flávio Chaves, e também, de uma maneira muito especial, o Centro de Apoio e Aprendizado Zeca Camargo, representado, além de todos os seus, a sua diretoria, cumprimentá-lo a todos, em nome do Rinaldo. Sejam mais uma vez bem-vindos. E também, querido Rafael Militão, que nos traz boas notícias da Melissa, depois do susto que foi passado. E também o projeto Vem para a Câmara, o Colégio Humanos, lá na nossa Vila Hortência. Alunos do primeiro ano do ensino médio, quero parabenizar todos em nome da professora Ana Clara. Vocês podem ficar em pé? Sejam bem-vindos. Olha lá, ó. Sejam bem-vindos, viu? Vocês são muito bem-vindos a essa casa.
Vila Hortência. Estive lá alguns anos atrás fazendo uma palestra. Vocês estavam ainda no primário. Oi, Fausto. Bom dia, presidente. Bom dia, vereadores e vereadoras. Bom dia a todos aqui no plenário da Câmara Municipal. Aos amigos do Colégio Humanas. E aproveitar também, mandar um bom dia para a professora de música lá, Tereza Badini. Estive com ela ontem, que mora em frente, inclusive, ao colégio. Vou registrar também um bom dia especial para ela, tá bom? Parabéns, obrigado por vocês estão vindo aí. Posso ler o voto também aqui de congratulações? Tenho votos aqui de congratulações ao Sérgio Henrique Perotone Neto, né, pela passagem da sua data natalícia, correu agora no dia 21 de outubro, deixar registrado aqui. E também votos e congratulações em homenagem aos 20 anos da fundação da Igreja Assembleia de Deus Ministério de Filadélfia, aqui de Sorocaba, em nome do pastor Robson, da pastora Keila e o pastor presidente, né, que construiu toda a igreja, pastor Regivaldo e família. Tá? Então, deixa registrado aqui esses votos de congratulações. Comemora agora, dia 13 de novembro, 20 anos, né, da fundação da Igreja Assembleia de Deus Ministério Filadélfia aqui na cidade de Sorocaba. Então, fica aqui um voto para toda a diretoria, todos os pastores, diáconos, diaconisas, aos presbíteros da igreja, registrado aqui em nossa sessão. Vereador e presidente Fernando Dini, muito bom dia. Que Deus abençoe nosso dia, meu irmão. Abençoe a todos que estão aqui nos assistindo, que estão no plenário. Pessoal do Colégio Humanos também, sejam bem-vindos, a casa é sua. Deus abençoe. Vereador Dini, quero aqui congratular o Edson Ribeiro. É meu amigo, meu parceiro, fez 64 anos ontem. Conhecido como Zinho, porque parecia o Zinho que jogava no Palmeiras. Então, e eu gosto muito dele, que Deus continue abençoando sua vida e dando saúde e força para ele caminhar. E também, Fernando Dini, falando em prevenção de câncer, eu quero fazer aqui um voto de congratulação muito importante, João Donizete, em nome de todas as mulheres também e da Liga Sorocabana de Combate ao Câncer. E vai ter a Corrida do Bem. Quero congratular também o Pink na Corrida do Bem, a Cíntia também vai. Eu estarei presente e vou participar do 5KM. Não sei se eu vou aguentar, só vou caminhar, mas eu vou estar lá. Vai ser no dia 27, Dini. Então, vou emprestar a camiseta do Fábio. E quero congratular aqui, ó, a Liga Sorocabana do Combate ao Câncer, que começou aos poucos e já ajudou muita gente, Dini. Tem mais de 100 pessoas sendo ajudadas ao mês. E a corrida do Pink aqui sempre tem 2.000 pessoas. Exames, diagnóstico, ajudando as pessoas em tudo. Não só a Liga, mas também os médicos, os voluntários, enfermeiros, porque a gente prevenindo, né, doutor Hélio Brasileiro? Tendo toque, mandando a mulher fazer os exames antes. Então, essa Liga Sorocabana do Combate ao Câncer é muito importante. Estarei domingo lá, dando um abraço em todos, na Corrida Pink no Bem, no dia 27. Deus abençoe a todos. Valeu, Vitor Alexandre. Nosso Lorde, João Donizete. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, a toda a equipe da Câmara. Eu queria fazer um voto de congratulações ao casal Nice Jacinto Marques e Paulo Alexandre Marques, pelo enlace matrimonial ocorrido no dia 19 de outubro de 2019. Que do deliberado para cá se dê ciência ao casal homenageado. São amigos nossos lá da região do Cajuru, senhor presidente. Segunda colocação, senhor presidente, gostaria de fazer uma colocação para a Vossa Excelência e para o presidente da Comissão de Economia aqui da Câmara. É o seguinte, eu fui a semana passada aí muito... Fui até duro, cobrando o Executivo a execução das nossas emendas parlamentares. Emendas parlamentares aprovadas aqui pelo... Emendas parlamentares aprovadas aqui pelo nosso plenário e depois ratificadas através de uma lei específica que destinou os valores específicos. Essa lei não foi publicada ainda e já venceu a data de publicação dela. Alguém pode me explicar o que é que está acontecendo? Porque eu fui duro com a secretária lá, depois nós não tínhamos feito a nossa parte. Não é que não fizemos João, a nossa parte. João, não fizemos João. A nossa parte porque nós não cobramos. João. Né? Quando uma lei vence um prazo e o Executivo não executa, nós temos que publicar ela, então. João, quero que você é um absurdo. É um absurdo. Está aqui, ó.
Eu acho ridículo até eu falar isso. É ridículo, ridículo, ridículo. Mas o expediente aqui, ó, está aqui falando que a secretaria vetou a lei que é dela mesma. Ai, senhor da glória. É isso que eu falei país. Agora. A coisa mais ridícula. Coisa? Não, senhor, e sabe o que é mais ridículo? Estão batendo cabeça, né? Sabe o que é mais ridículo? Você não achar ninguém para explicar essas coisas. Não. Ontem eu mandei para o secretário de governo. Quem caminha isso? Não é eu, é o secretário da Serim. Aí você vem falar para o Flávio Chaves, gentilmente, que vem aqui todo dia. É brincadeira. Assim, eu não estou sabendo. Presidente, aí vem falar com o líder do nós governo. Nós vamos perder tá essas emendas. Nós é claro, vamos perder pô. Essas emendas. Agora, explica parece que isso, é pretextual João. Isso. João, mas isso sem falar o desgaste que nós tivemos aqui. Não, viu? Se mata, aqui, vem com o otário porque aqui. Eu vou lá... Desculpe, eu também encho o saco da secretária e faço o maior por não, uma emenda de 40 mil reais. A gente fica que nem um retardado aqui pegando o microfone, acelerando para aprovar isso daí. E aí você recebe isso aqui. Como que se veta um projeto que é do próprio... Eu veto, eu sou autovetável. É ridículo. Jesus, é ridículo. A glória do país. Não, agora, mais ridículo ninguém sabe viu? Explicar. Agora, Hudson, que bom. Hudson, que ainda bom, bem, viu? Que ainda bem. Que bom ver essa sua viu? Independência. Obrigado, e presidente. E a gente não podia esperar outra coisa, Hudson, porque você realmente honra o seu mandato e esta casa. Este projeto, o que foi... O que foi... desgastante, vota, vota, põe na pauta, eu vem correndo. Pressionei. Teve pessoa que tirou emenda, que tirou para poder pra dar agilidade, para dar tempo de executar as emendas. É ridículo, mas deixa comigo. Eu não vim aqui para fazer papel de palhaço, eu vou atrás que é culpado disso. É, foi feito o cálculo para dar certo, né? Agora, o que acontece? Bom, vamos aguardar. Não tendo mais votos verbais... Tem, presidente, tem. Tá. Presidente, bom dia. Bom dia, vereadores, vereadoras, a população que nos acompanha. Cumprimentar aqui o professor Marcelo, presidente, que está nos visitando hoje. Professor Marcelo, seja bem-vindo. Lá da Associação Zeca Camargo, junto com os outros amigos aqui presentes. Senhor presidente, hoje é aniversário... do Rodrigo Piveta Berno. O senhor sabe quem é ou não? Rodrigo Piveta? Berno. Rodrigo do Treviso, nosso amigo. Suplente de meu suplente estará, de vereador. Estará aqui. Grande liderança. 2021. Se Deus quiser. Grande liderança comunitária da Vila Helena, de Ascências. Foi aniversário dele no dia de ontem. Quero congratulá-lo. Quero dividir quero fazer com o senhor meus votos congratulações. Ele irá receber ainda hoje... aqui é meio-dia nesta casa, presidente. Deixar aqui meu abraço fraterno a esse grande líder comunitário. Era isso, presidente. Obrigado. Eu quero convidar para que faça parte dos nossos trabalhos o nosso secretário interino de esportes, Fernando de la Rosa, está cumprindo. Não é fácil substituir Simei Lamarca, mas pela vasta experiência de quase 30 anos que tem em frente à Secretaria de Esportes, está levando o trabalho... no mesmo nível de Simei Lamarca. Então, Fernando, você receba aqui a admiração deste presidente, desta casa, em saber que todos esses anos de experiência serviram realmente para mostrar que a sua colaboração dentro da Secretaria de Esportes ela está à altura de tudo aquilo que esperávamos. Seja bem-vindo. Wanderlei Diogo. Senhor presidente, eu quero cumprimentar... Wanderlei Diogo, o senhor me desculpe. É que o senhor começou e saiu e voltou. Não. Eu cheguei, dei um sorriso para o senhor estava bravo. Pode falar, velho. Wanderlei, pode fazer, Wanderlei. Deixa no saco. Não, faça, faça. Deixa no saco. Ele liberou eu. Tá? Desculpa, João. Obrigado, vereador João Donizete. Quero cumprimentar seu presidente, Fernando Dino, com um bom dia, com alegria. Quero cumprimentar todos os vereadores, né, Vitão? Vereadoras, em nome da Fernanda, da vereadora Fernanda, cumprimento a Yara. Enfim, cumprimento a todos que estão nos assistindo aí. Seu presidente, quero cumprimentar também o Marcão do Ovo, lá da Rua 1. Da Vila Sabiá, que ontem pediu para mandar um abraço para ele. Então, nós estamos mandando. Mas, senhor presidente, tem um voto aqui, um voto de pesar. Faleceu
ontem à noite, o senhor Oliveira Rafael da Silva, ele é tio da minha filha por parte do meu genro, do Ageu. Ele faleceu ontem, está sendo velado na UFEBAS, tive que passar lá agora de pouco, mas em nome da família Molina, quero cumprimentar eles e mandar um abraço fraterno a toda a família, que Deus tenha. E peço um minuto de silêncio após lido os requerimentos, senhor presidente. Tenho dito. Senhor presidente, imagine. Queria fazer votos de congratulações também, só fui lembrar agora que fui atendido aqui pelo meu assessor. O Fábio Mascarenhas, nosso assessor, continua se regozijando aí com muitas alegrias. E hoje ele está fazendo aniversário também. Então, eu faço votos de congratulações pelo seu aniversário, Fábio Mascarenhas, 33 anos, né? Que Deus abençoe abundantemente a vida dele, no campo material e espiritual também, senhor presidente. É isso, nosso pedido. Obrigado. Obrigado pela atenção, senhor presidente. Obrigado, João. E me perdoe de não deixar o senhor complementar, viu? Na verdade, não tinha. Ô, Irineu. Não, presidente, eu queria fazer um comunicado importante aqui, mas é bom que o PT, que a Yara Lula ouça. Eu vi pelos jornais hoje, presidente, que isso é importante para nós, para o Brasil e para o mundo, que o Eduardo Bolsonaro é o novo líder do PSL na Câmara agora, tá, presidente? Só para deixar claro aqui que agora a coisa vai, agora vai caminhar, viu? Agora o Brasil vai sair dessa confusão que a gente via lá em Brasília. Bolsonaro, né, o Eduardo Bolsonaro agora é o líder do governo na Câmara. Requerimento 222/2019 do vereador José Francisco Martinez. Me corrigiram aqui, ele é líder do PSL, não PSL, é do governo, não. É líder do PSL, é verdade, é isso mesmo. Mas mesmo assim é uma mudança substancial, né, no partido do presidente. Solicita ao Executivo informações sobre a carga horária de auxiliares de educação readaptadas. E juntamente com o 223 de 2019, do mesmo autor, que solicita ao Executivo informações sobre o cumprimento da Lei 3226 de 90, que oficializa o Festival do Tropeiro de Teatro no município. Tem a palavra. Senhor presidente, serei rápido. A carga horária das auxiliares de educação readaptadas está diferenciada da carga horária da auxiliar que está dentro da sala de aula. É essa a solicitação que eu faço para explicações. Também, se for possível, mandar um projeto de lá para cá. O executivo também cumprimento do Festival Tropeiro de Teatro. Nós temos o teatro inteiramente lotado e nunca foi reservado uma semana para o Festival Tropeiro. Isso tem que acontecer, é lei. Nós temos que fazer com que isso vingue na cidade de Sorocaba. É bonito, nós temos, claro, atividade de balé, de uma série de coisas, mas o Festival Tropeiro tem que acontecer. Se reservar uma semana para isso, eu tenho, inclusive, o ex-secretário de Educação, José Simões, poderia coordenar esse festival tropeiro. Ele veio até aqui, se ofereceu para nos ajudar nesse festival. Vereador, como funcionaria o festival nessa semana? São inscrições só de pessoas de Sorocaba, artistas de Sorocaba ou não? Não, seria regional. Artista até, não, peças. Até de outros estados para fazer parte da cultura que enriqueceu a nossa cultura. Seria no tema do tropeirismo? Isso, isso. Maravilha, porque isso. Nós temos lei. A nossa festa do tropeiro a cada ano ela decai, né? Decai. E com isso, eu vejo, por exemplo, quando se fala em festejo popular, eu até vou citar, porque ele tem insistido nisso, o Manga só fala em carnaval. Que não mande dinheiro para festejo por causa do carnaval, porque não sei o que é de carnaval. Mas se esquecem do nosso tropeirismo. Recentemente eu fiz uma homenagem ao Zé Rubens em Cal,
ele pode nos auxiliar em muito em relação a esse festival. O professor José Simões não quer cargo, não quer nada, ele só quer nos ajudar em relação ao Festival de Tropeiro. Vereadora, a cidade de Sorocaba é citada em vários livros, foi uma das cidades mais importantes do Brasil devido ao ciclo do tropeirismo. Ela centralizava tudo o que acontecia, era o meio de transporte do país. Culturalmente, nessa época, culturalmente, peças teatrais e musicais vinham da Europa para se apresentarem aqui. Vinham pessoas do Brasil inteiro para comprar as tropas de mulas. Foi uma das cidades que mais ajudou a desenvolver a economia do país. Tem citado em livros assim importantíssimos. E aí nós esquecemos a nossa memória. Porque, veja bem, cada vez mais, acho que festejo popular é só carnaval e desfile. Não, não é história. Não é só isso. É a nossa raiz. Então, temos que eu estou colocando emenda no festejo popular e eu gostaria muito que a prefeita reservasse uma semana do ano que vem para fazer a semana dos tropeiros no Teatro Municipal. Perfeito. Com apresentações, com balé, com... Nós esquecemos a importância que Sorocaba teve na economia do país. Essa minha solicitação, Yara, e a anterior é em relação aos auxiliares de educação readaptadas. Qual é o problema com elas? A jornada está diferenciada da jornada quem está dentro da sala. Quando ela é readaptada, dá-se outra jornada? Ela perde a jornada. É isso que eu gostaria de discutir um pouco com o secretário de Educação e com a prefeita. Perfeito. Obrigada. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Martinez. Vitão e depois Nenê. Dine, tinha me esquecido aqui na... Infelizmente, um voto de profundo pesar aqui do falecimento de um grande amigo nosso, da família, o seu Alaor Fázio Júnior, que ocorreu no dia 21 de outubro, Martinez. É o Alaor Fázio Júnior. Isso. O pai era conhecido aqui do engenheiro Martinez também. Então, peço aos colegas que aprovem aqui depois, vereador Dini, nesse voto de profundo pesar, que Deus abençoe, conforte, fortaleça a família, a Vanessa, que é filha, as outras filhas também, as netas, os netos, a Bianca, o Murilo, que Deus fortaleça os familiares. Eu peço um minuto de silêncio também, em nome do Alaor Fázio Júnior. Deus abençoe a família. Bem, o vereador Nenê Silvano, ele pediu, o senhor autoriza ou o senhor quer falar? Alô, bom dia. Só um segundo, Nenê, peraí. Tem a palavra, Nenê. Bom dia, Fernando, bom dia a todos os vereadores, bom dia à população que nos assiste. Então, quero propor uma audiência pública a respeito do pessoal que vai nas UBS marcar consulta e depois vai fazer exame. Tem gente morrendo na fila de exame. 2 anos. Eu estou com 2 casos lá. 2 anos. Estava em 9º colocado, hoje está em 211. Então, não tô entendendo por que ela passou para 200 se ela estava em 9º. Então, quero fazer uma audiência pública. O rapaz está precisando fazer cateterismo. Não vou falar o nome dele. Ele falou, Silvano, não aguento mais esperar. Quando a pessoa é pobre, ela sofre nesse país aqui. Para você ter um atendimento digno. Então, é isso. Quero... audiência pública, você, Fernando, você quer ser lutador, ou Vitor, que é... Sua disposição, do Nenê. Então, porque a população não aguenta mais, Vitor. A população não aguenta mais. Obrigado, é isso, tenho dito. Eu, vereador Silvano, bom dia, vereadores e vereadoras, população que nos acompanha. Eu estou entrando com um projeto de lei para que a semelhança dos remédios, também os exames que o munícipe cadastrado fizer dentro de uma lista apresentada, ele seja aceito, nem que seja particular. Por quê? Porque se vai esperar, como você disse, pula de quanto? Foi para 200º, sei lá, quanto? Fernando tem uma lei do acho que pode puxar a lei do Fernando do Dine. Exame você tem? Eu, se eu não me engano, eu não estou aqui, mas eu vou puxar e vou mostrar a lei do Fernando Dine. Tramitando. Está tramitando, já tem. Está aprovado em 2013, a lei do Fernando Dine. Presidente, eu vou
só para poder... Eu quero... Senhor presidente... Eu gostaria... Desculpa, o segundo pedido de desculpa, o terceiro não tem perdão, não, né, vereador? Eu gostaria de ter a sua atenção um minuto, porque eu acho que é importante esse assunto. É, em primeiro lugar, eu quero relatar o absurdo de ter vindo esse veto. Esse veto inviabiliza legalmente quase que, se não 100%, pelo menos 70%, 80%, rodar as nossas emendas que ficaram paradas para uma adequação legal em função da lei que nós aprovamos aqui. Já foi demorada a aprovação. Então, eu fui até a Vossa Excelência, inclusive, para falar que para não acatar a deliberação, mas o regimento foi alterado, o projeto é deliberado automaticamente. Então, eu quero deixar claro para a casa aqui que as pessoas ainda não perceberam. Viu? Vai para a Comissão de Justiça. A Comissão de Justiça vai dar um parecer, depois vai para todas as comissões da casa, vai ficar um mês, dois meses rodando esse negócio aqui. O senhor me permite uma parte? Não, só, antes só terminar o meu raciocínio, e daí é claro que Vossa Excelência não tem nem a parte, Vossa Excelência excede a parte como presidente até, com o maior prazer do mundo, e deixo Vossa Excelência falar. Eu só queria terminar o meu raciocínio. Viu, se nós dependemos disso, por uma emenda minha lá para cuidar da questão dos haitianos, lá que é a questão do curso de línguas, vai lá. Mas nós temos emendas importantíssimas, em valores altos, que não vai dar para abrir nem CPL, não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Eu só queria passar minha indignação com relação a isso, porque é um estresse violento. Nós trabalhamos, estamos trabalhando agora, nós recebemos, senhor presidente, aqui todas as entidades... todas as secretarias que nos pedem verba e com razão para esse ou aquele projeto. Daí vem muitas instituições sociais dos mais diversos segmentos. Fazemos um esforço tremendo para encaixar, para atender grande parte dessas emendas, dessas instituições, seja na área da saúde, seja nas outras áreas. Fazemos mágica, chega tudo isso e vira esse circo de ter a oportunidade de fazer isso daí que fizeram, senhor presidente. Viu? Na hora que eu fui com a secretária semana passada, falei, secretária, é uma emenda de 40, 50 mil reais, por que não rodou ainda? Não, vereador, não estou sabendo, fui informar, fui ver, não foi publicada a lei, não foi publicada a lei e me manda o veto, isso daqui inviabiliza. Eu quero uma posição oficial de prazo daqui da casa, de prazo da aprovação, da rejeição desse veto. Eu preciso de uma posição oficial de prazo, porque senão eu não vou me desgastar mais, senhor presidente. Como que eu vou me desgastar cobrando as minhas emendas lá? Esperar o quê? Nós estamos... Que dia que nós estamos hoje? 22. 22 de outubro. Eu tenho uma solução para o senhor. Por favor, eu quero uma posição da presidente com relação a essa questão. Primeiro, esta casa de leis não vai ser aceitar essa situação no polo passivo. Não iremos aceitar desrespeito a esta casa. Nós iremos convidar, num primeiro momento, para que o secretário da Fazenda, juntamente com a secretária jurídica, juntamente com o secretário de Gabinete Central, se dirijam na próxima segunda-feira, às 10 horas da manhã, com a anuência do vereador presidente da Comissão de Justiça, Péricles, estamos convidando, num primeiro momento, o secretário da Fazenda, Marcelo Regalado, doutora Roberta, secretária jurídica, e o doutor Márcio Dias, secretário de Gabinete Central, para que explique, para que explique essa situação constrangedora que deixaram o Legislativo ao vetar este projeto de lei do Executivo. É a primeira vez na história da República que aconteceu isso. Então, o senhor autoriza que eles estejam aqui na próxima segunda-feira às 10 horas? Primeiramente, num convite. Segunda situação, vereador João Donizete, eles serão convocados. Se um dos três faltarem, nós dispensamos o convite dos outros que vieram e eles serão convocados para estarem aqui na primeira sessão subsequente à segunda-feira. O senhor concorda com isso? Urgente, que já sai com uma não, posição... Até porque esses 30, 60 dias que o senhor falou não existe. É. Veto são 15 dias. Tá, precisa ver regimentalmente, que eu não me lembro agora. Segunda é feriado. Viu?
precisamos ver regimentalmente a questão do senhor. Mas já passe para terça-feira, à tarde, viu? Isso daí tem que ser para ontem. Precisa ver regimentalmente, senhor amanhã. Presidente. Os vereadores concordam amanhã às 9 horas. Ótimo. Sabe o que acontece, vereador? É que, vereadora Fernanda, a senhora vai falar assim. O que acontece é o seguinte. É que as pessoas, alguns, repito, acredito que não seja a prefeita. Não estou direcionando a minha fala. Quando necessário, eu irei direcionar a minha fala a ela. Algumas pessoas, eles acreditam que essa passividade do legislativo traz uma zona de conforto para que alguns façam o que acham que podem a qualquer momento, doutor Hélio. E isso não vai ficar assim. Então, estou convidando, solicito que a secretaria faça o convite nesse instante, Rosa, nesse instante, para que estejam aqui amanhã às 9 horas, para que eles expliquem o que houve. Como o vereador Hudson disse, vamos ver, porque os três são os principais, né? Então, amanhã nós vamos descobrir o que houve. Secretaria de Fazenda, Jurídico e Gabinete Central. Não, ela tem um secretário, não é a prefeita que veta. O que é dela? É do executivo. Não, o vereador, só me desculpe, ela tem secretários. Não, senhor. Nós iremos primeiro falar com os secretários para que eles o expliquem. O parecer jurídico é da dona Roberta. Mas não estamos com essas bruxas, nós só queremos saber o que houve e que expliquem, porque, João Donizete, isso é sério. Agora, esse negócio de pagamento de emenda, vereador, se os vereadores perceberem, já vem sendo embarrigado ano a ano. E agora que parece que os vereadores conseguiram se acertar em relação à colocação das emendas, vem essa ladainha para que tudo naufrague. Para. Não vai ser admitido aqui. Então, já estamos convidando para que os três secretários eles estejam aqui amanhã às 9 horas. Já deixo o convite. A senhora fala e depois eu concluo. Obrigada, presidente. É tão urgente assim, vereadora? Na quarta-feira amanhã, presidente, nós temos um seminário das 9 até as 16 horas nessa Casa de Leis para tratar sobre o assunto da prevenção da violência doméstica com o Estratégia de Saúde da Família. Então, esse horário, eu gostaria muito de participar, eu quero participar. A senhora está respeitada. E eu faço a proposta, senhor presidente. Esse veto total, na verdade, o sentido dele, né? O fato de ter vetado, ter sido discutido tantas vezes aqui, ser colocado as emendas e agora ter sido veto, parece que ninguém na prefeitura entendeu nada. Parece que secretários, as conversas aqui Eu não quero chamar de passa-moleque, tá, vereadora? Tempo perdido. O que, eu penso, vereador, presidente? Que seria importante, se seria possível, eu sei que a pauta de quinta-feira já foi colocada, seria como fazer, colocar a derrubada desse veto, porque não tem como manter esse veto, né, total. Acho que houve uma avaliação aqui, a Câmara tem condições de derrubar esse veto. Eu gostaria de propor, presidente, que pudesse ser colocado, inserido na pauta de quinta-feira, até como sessão extraordinária, se for o caso, para que a gente discuta em relação ao prazo. Porque corre o risco de perder o tempo para a emenda ser executada. E daí entra na discussão que o senhor colocou em relação a essa Câmara. Qual que é a respeitabilidade, qual que é o respeito que a Prefeitura está tendo com o nosso espaço, com o espaço da Câmara? Não só isso, mas essas emendas, elas estão indo para a população. São emendas que nós destinamos para a estrutura. Tem a ABUS, que eu acho que muitos para entidades, mas que as pessoas estão aguardando essas emendas nas entidades e estão sendo aí correndo risco de ser perdidas. Então, acho que seria importante, gostaria de consultar a presidência, né, o presidente, a mesa e assim os vereadores, para que se pudesse colocar na pauta o mais rápido possível, na linha do vereador João Donizete. Não sei se haveria a possibilidade de uma sessão extraordinária para quinta-feira agora, para discutirmos o veto, já votar, derrubar o veto, né? Ok, vereadora.
E daí a comissão de justiça, né, ela sentar, se dá a possibilidade de sentar de forma extraordinária e fazer essa discussão, presidente. Vereadora, é muito bem encaminhada a sugestão da senhora e talvez a gente possa mudar para amanhã às 8h30, vereadora. Amanhã às 8h30 pode ser? Às 8 horas não dá para os colegas, vereadora. É que serão os... Será bem extenso, né, esse assunto. Não se pudéssemos ser, então, na quinta-feira de manhã, às 8h30, a sessão começa às 9h. Mas qual que é a diferença da 8h30 amanhã, vereadora? É que amanhã eu estarei recepcionando os convidados. Eu colocarei em votação no plenário, tá bom? Plenário é soberano. Aí, vereadora, logicamente que nós iremos... Logicamente que esse veto será rejeitado. Não tenha a menor dúvida que será rejeitado. Mas, mais importante do que essa rejeição ao veto, é sabermos o que houve e quais foram as articulações que levaram a esse veto. Tá? Então, coloco... E tem mais, o vereador aqui me informa que tem uma estratégia. A gente faz a votação aqui, a gente rejeita, daí tem a DIN. Senhor presidente. Então eles vão querer enrolar. Senhor presidente, na verdade... Então, mas como que tem quem? Senhor presidente, na verdade... É verdade, não tem. Senhor presidente, na verdade, quem mandou esse projeto lá para cá foi um trabalho... Foi um trabalho conjunto da Comissão de Finanças, o Péricles, o... Hudson e... O Renan. Renan, né? Foi enviado para cá. A meu ver, é o mesmo secretário que estava com ele. Teria que, sim, se não gostou da emenda do Péricles, da Fernanda e mais um vereador... Bom, já começamos a descobrir... Acho que a Yara... O que acontece? Vetasse as emendas. Marcial. Não o projeto como um todo. Na verdade, eles estão confundindo... e levando a gente a erro na destinação das emendas. A prefeitura diz um código e a comissão da Câmara entende o outro. A secretaria da Câmara elaborou um manual e a prefeitura não aceita e está nos induzindo a erro. Então, tudo que a gente faz aqui é erro. Esse golpe, para não pagar, é antigo, não é de agora. Mas precisamos extirpar esse tipo de procedimento. Nós vamos identificar. De alguns secretários. Nós vamos identificar. E não adianta gritar, os secretários são os mesmos. Nós vamos identificar. Só vamos continuar o assunto aqui, Vitão, rapidamente. Então, vereador Martinez, eu só estou querendo dizer ao senhor que nós vamos identificar quem fez essa situação, quem trouxe essa situação. Né? Não pode ser o mesmo que sempre vem trazendo problemas. Essa casa de leis não vai ser submissa, e ser tratada como espírito inferior. Eu não irei permitir isso. Então, vamos descobrir quem que está fazendo isso daí, porque não quero que seja o mesmo, que tudo que a Câmara faz não é certo. Tudo que a Câmara faz. O senhor viu ontem o negócio de pneu complementar? Você viu quantos tinham a nota oficial da Prefeitura? Quantos tinham razão? 17 tinham razão. De 97. O resto tudo errado. E nós estamos errados? Não. E nós iremos, após a apuração disso tudo, querer que a prefeita, ela também nos traga o porquê que ela foi induzida a erro. Né? Induzida a erro. Então, nós iremos identificar. O senhor não tem a menor dúvida. Eu só vou colocar aqui, só a atenção dos colegas vereadores, um minuto. Como nós não temos tempo, a vereadora Fernanda levantou uma questão, que ela tem um seminário amanhã às 9. Ela não vem, mas eu vou fazer. A gente não podemos prejudicar todos por conta da vereadora. Mas, mesmo assim, nós gostaríamos do seguinte. Em vez das 9, vamos fazer às 8h30? Presidente, todos nós temos agenda. Se for importantes as emendas para a vereadora, ela vem. Se não for, ela vai no seminário. Então, os vereadores que concordam... Só atenção.
Os vereadores que concordam com o convite inicial para os secretários da Fazenda, Finanças, Fazenda, Gabinete Central e Jurídico, amanhã, às 9 horas, permaneçam como estão. Está aprovado com o voto contrário da vereadora Fernanda. Então, amanhã, todos os colegas estão convidados. Preste atenção, é muito importante para que a gente venha. Solicito o esforço de todos os vereadores para que estejam aqui amanhã às 9 horas e para nós, além de sanarmos o problema, descobrirmos o que houve, ok? Vereador Vitão. Vereador Dini, quero também falar um pouquinho das emendas Péricles, mas para ser breve, quero aqui dar um abraço que cobrou da gente, dos MDBistas e de todos os vereadores. O Roque Militão, ei, Roque, que está nos assistindo. E a vitoriosa, que é Vitória, mas na verdade é Melissa, né? Melissa. Que ficou na UTI, hoje está linda, está com saúde, é a filha do Militão. Vereador Dini, sobre as emendas também, acho que todos estão tendo problemas, e eu tive muitos. Eu mandei para várias academias no ar livre, várias, França, lá no nosso bairro, França também mandou, playground, pista de skate, e não foi feito nada. Para Santa Casa, alguns mandaram para a saúde e não foi, Péricles. Então, vamos questionar. Eu não vou esperar mais, não. Eu não tenho rabo preso com prefeita, com secretário. Eu vou lá no Ministério Público a semana que vem saber aonde que foi meu dinheiro público. Porque eu mandei quase 500 mil para obras e até agora nada. Aí chega nessa época, eles vêm conversar, vêm pedir emendas, mas nada acontece. E o que acontece? O nosso dinheiro público foi para qual lugar? Então, eu vou questionar no Ministério Público. E tem pessoas, era o outro secretário, mas tem pessoas que estão na secretaria até agora e não foi cumprido. E sabe o que acontece também, minha indignação, Péricles? Que o ano passado, uma academia no ar livre, eles pediram 80 mil para emenda. E hoje é 30 mil. O que aconteceu que baixou tanto assim, Hudson? É promoção, academia do... O que está acontecendo na nossa cidade? Eles não cumpriram. Era 80 mil uma academia no ar livre, Manga. Agora baixou para 30 mil. Não. Mas para quem não cumpre, pode ser o preço que for. Então eu vou lá no Ministério Público saber o que fizeram com o meu dinheiro. Porque eu entrei aqui pelo povo. Não foi nenhum padrinho de partido, não foi papai Renato, não foi ninguém. Não devo nada para essas pessoas aí. Eu devo para o povo que me colocou aqui. Tá certo. O vereador Péricles, obrigado pela gentileza. O presidente Dini, parabéns pela postura de Vossa Excelência junto com a Comissão de Economia para corrigir a questão das emendas, porque nós seguimos a orientação que veio até nós. Então, se teve errado, a gente seguiu essa orientação. Mas quero dizer, presidente, que é um momento importante, como o Péric sempre diz, as audiências públicas do orçamento são as mais importantes, a discussão do orçamento é a mais importante que tem para o ano. Não adianta a gente reclamar depois. Por isso que eu estou tirando 500 mil que seria para festejos como o carnaval e destinando para a saúde, que é prioridade. Eu acho que se a gente está vivendo um caos na saúde, a gente não pode jogar dinheiro fora com festa agora. Agora é hora de dar saúde para a população. Não sou contra o carnaval, desde que seja com a iniciativa privada. E posso até ajudar a prefeita a desenvolver uma parceria pública e privada para o carnaval. Vai arrecadar muito mais, mas o dinheiro público tem que ser para a saúde da população que está sofrendo, presidente. Presidente, eu vou falar quanto presidente da Comissão de Justiça, eu quero... Só vereador Pérez, para ilustrar, se o senhor puder pegar aqui, ó. A prefeitura... Só para dizer, o Manga poderia muito bem pegar esses 500 mil, os aposentados ficaram sem cesta básica. São 6 milhões, aquele que puder apontar os 6 milhões... Para a cesta básica posso do aposentado. Ajudar? Martinez, eu posso ajudar, porque eu tô encerrando também o Invest Sorocaba, que só deu prejuízo até agora. Então, eu posso destinar todos esses 3 milhões do Invest Sorocaba para os aposentados também, porque o Invest Sorocaba custa 3 milhões por mês. Custa 3 milhões por mês, 1 milhão e meio cada ano, por ano, e só arrecadou 5 mil reais. Como que pode ter uma empresa desse tamanho que é desinteligente aqui, sabe? Perguntar para qualquer empresário, você vai gastar 3 milhões e vai arrecadar 5 milhões. Falar, tá qualquer louco. Qualquer um que tem um mínimo de lucidez sabe disso. Sabe disso, né? Então eu tiro inclusive, desse. Inclusive, Manga, e mando para os aposentados. Tem algumas secretarias aí que precisam ser extintas assim, a toca de caixa, que estão gastando dinheiro com aquilo que não é pão e as pessoas estão perecendo por aí na área da saúde. Presidente, eu posso tentar explicar isso aqui? Tudo bem, vereador Pericles. O senhor pode rapidamente tentar explicar, sim? É que a discussão está muito acalorada, né? Não, eu sei, o senhor está certo. Eu só
que acontece? Esse projeto... É que a gente escuta algumas coisas aqui e tem que se fingir de surdo. Sabe? Nós escutamos alguma coisa aqui e muitas vezes, Vitão, a gente tem que ficar quieto, porque senão é perseguição, não gosta, sabe? Não pode falar disso. Então, a gente tem que escutar, sabe? E ficar quieto, assimilar e vamos para frente. Bom. Vamos lá. Esse projeto, para quem está nos assistindo hoje, ele não está em discussão hoje, ele foi apresentado hoje, então ele aparece pela primeira vez numa pastinha que ainda vai ser destinada para as comissões, para a Comissão de Justiça e, se for necessário, para as outras comissões ainda. Então, a gente não tem acesso a ele antes de passar por aqui. É aprovada a deliberação, depois que vai para a Comissão de Justiça. Mas eu vim até aqui, peguei ele para ler, e a justificativa do veto é exatamente essa, no sentido de que as emendas que foram colocadas no projeto atrapalharam o projeto original. Tá? Só que, todavia, contudo, entretanto, essas emendas foram orientadas pelo próprio Executivo. Né? Então, a falha realmente continua pelo Executivo. Então, nós vamos analisar ainda, não tem como vetar parcialmente, porque são apenas três artigos, são dois artigos que tratam o projeto. O artigo 2º, que é onde tira a rubrica, e o artigo 3º, onde coloca a nova rubrica. Aí, dentro desses artigos, tem todas as emendas. Então, não dá para vetar parcialmente, porque dentro do próprio artigo, você não pode... Se você vetar um artigo, você perde ele todo, né? Não é feito por parágrafo, não tem uma técnica legislativa muito boa. Então, por isso que não dá para vetar parcialmente pedaços da lei. Tá? Então, a Comissão de Justiça vai estudar esse caso aqui e vai dar um parecer quanto antes. Tá bom? Obrigado, senhores. Ô, Pérez, agora, sabe o que eu acho interessante aqui? Este plenário é de uma ironia, assim, interessante. Eu não estou defendendo ninguém como nunca defendi. Eu fui líder do governo, Crespo, por isso fui escorraçado, estou sendo escorraçado. Aqui é assim, eles vão-se os dedos e vão-se os anéis também, não adianta... Ocorre o seguinte, quando vinham os vetos do prefeito, culpava o prefeito, é o prefeito incompetente, nojento, não sei o quê. Agora vem o veto da prefeita, agora não é, agora é o funcionário público. Porque o secretário de Fazenda é um funcionário público de carreira. É isso que eu não entendo. Agora, se dá, agora a culpa é do secretário, a culpa é do outro secretário. Agora, quem vetou, está assinado aqui o veto pela prefeita. Ah, não, ela foi induzida aí. Espera aí, ela é chefe do Poder Executivo. Agora, lá para trás, ela concordou e abraçou o projeto, que esse projeto vem lá de trás. Esse projeto, tornando-se lei, viabilizaria o cumprimento das emendas impositivas. Agora, não sei por que razão, não pode mais, vetou. E agora o culpado é o mordomo. Ora, quem vetou, quem assinou, está assinado ali. Não foi o funcionário público que vetou, que assinou, foi a prefeita. Agora, se a prefeita entende que esse projeto não pode ser vetado, porque é um projeto dela, é uma lei dela, que nós votamos favorável aqui, então ela que não aceite o veto. Não, não, não vou mandar esse veto, não. Vou mandar nada, não. Agora, se, ah, não, agora tá vetando, né? E aí agora vai culpar... Os funcionários públicos serão culpados por isso. Nobre vereador. Isso aqui é de uma ironia, é de uma... Ninguém aqui consegue entender o que ocorre dentro desse lugar. Vamos lá, isso vereador. Isso aqui é um senhor lugar presidente, debrinoso. Eu queria falar. Você não entende. Ó, uma coisa, aqui não é conversa fiada, não. Tem coisa aqui, com as mesmas letras, tem um destino. E a outra... outro destino. São dois pesos, duas. Aqui tem uma régua para cada caso. Aqui é um horror isso aqui, sabe? Isso aqui cansa não somente nós, mas as pessoas também que obrigado. Nos assistem pela televisão. Obrigado, vereador. Vereador Martinez, somente um minuto. Bom, pode falar. Na verdade, senhor presidente, eu gostaria de deixar claro, não é, o Manga está dizendo, se fosse o Crespo, as mesmas pessoas, o Crespo fez a mesma coisa e vetava também, do mesmo jeito. Não, mas aí foi não. Eu presenciei, eu não gosto de falar nome de secretário aqui, porque, na verdade, teve participação de algumas pessoas. Por exemplo, já fiz a reunião com o secretário Márcio, que participou, doutora Roberta e o Regalado. Nós combinamos que tudo isso seria através da secretaria do Flávio Chaves.
No primeiro momento que eu discuti dentro da mesa, Vossa Excelência estava do meu lado, eu dizia o seguinte: o projeto do Dr. Hélio brasileiro não pode ser vetado, mas é inconstitucional. Eu dizia: não é inconstitucional, é só depois do trânsito julgado. Cansei de falar lá. Até que a prefeita, eu levei, passei no WhatsApp, ela viu: Martins, você tem toda a razão. Você tem toda a razão. Então, veja bem, a doutora Jaqueline é diferente. Ela realmente, quando a gente prova e mostra, ela realmente... Ela é humilde, realmente, né? É humilde. Sim, sim, ela não é prepotente e nunca foi. É. Então, por que que é diferente? Porque nós estamos ajudando o governo da doutora para que Sorocaba continue nos trilhos. Mas, vereador Martinez, o senhor me desculpe, o senhor é o líder do governo, mas se isso continuar, dias difíceis virão. Virão, Dini. Dias difíceis virão. De uma forma em que ninguém pode mexer em ninguém que está lá. É. Começa por aí, né? Ninguém mexe em ninguém que está lá. E o senhor sabe do que eu estou falando. Sim, senhor. Tá certo? Mais que isso, mais que isso. A partir do momento em que duas situações eu provei que o veto estava errado, a doutora, no mesmo momento, ela... Testemunha. Você estava junto. Sou testemunha. Agora, esse outro que está aqui, o que acontece é o seguinte: eles passam uma rubrica aqui para a Câmara, e a deles é outra. É outra rubrica. É completamente diferente do que a Câmara da Prefeitura. Pelo menos é o argumento que eles usam com a gente. Agora, que eles não pagam emenda, já faz muito tempo, desde a época do Panunzio. Vereador Martinez. Que não paga nada. Vereador, mas seria então intencional, porque nós agimos, trabalhamos juntos. Não, eu acho uma bobagem até fazer audiência, colocar emenda, eles não vão pagar mesmo. Não vão pagar, nunca pagaram. Ah, mas precisamos saber quem é o responsável. Não, antes também não pagava. Desde a época do Panunzio, eu não pagava. Eu tenho emenda de várias entidades que não pagam. O pastor de Santos vive me questionando. Agora, se ninguém vai pagar nada, não vai cumprir a lei, tem que fazer que nem o Vitão, né, França? Não vai cumprir sua lei de emenda impositiva? Atravessa a rua, vai do lado de lá. Sabe? É que nem barco na tormenta, essas coisas. Eu vou do lado de lá e protocolo. E daí a gente vê como é que fica. Entendeu? Porque parece... Parece que as impositivas de vereador também não valem. Ah, faltou uma vírgula aqui, não vou pagar, não sei o quê. O senhor me permite? Claro. Nós temos que ter a nossa meia-culpa também. Esse projeto ele só veio à casa porque nós, vereadores, erramos na hora de fazer as emendas. Foi por conta de erro do Legislativo. Por isso que foi um acerto através de lei para vir para cá. E este ano... E agora está errado de novo? Está errado de novo com outras emendas. Este ano nós temos aqui esse manual de elaboração de emendas impositivas do Orçamento 2020. Todos os vereadores e vereadoras receberam. Foi elaborado pela Comissão Permanente de Acompanhamento da Tramitação da LOA. O João Rosa, presidente, Marli Santana, membro, e Rosa Tosato, membro. Todos os funcionários dessa casa, tá? Então, tem o manualzinho, sigam esse manual. Estou falando aqui em plenário para que a gente não ocorra nas mesmas falhas. Já estou conversando com alguns vereadores que pode ser que tenham excedido o valor da porcentagem que é permitida para vereador. Aí não é pago mesmo. Você sabe que, por exemplo, agora... Nós estamos trabalhando com a Comissão de Economia para isso. Eu já sei que tem vereador com emenda acima de 2 milhões acima da emenda impositiva. Sim. Já existe. Sim. E depois não adianta gritar. Sim. E eu vou conversar com esses vereadores, orientando que não se pode fazer isso, né? Que não se pode fazer isso e que se atente ao teto das emendas impositivas. Pode-se fazer outras emendas modificativas, que essas sim podem ser vetadas pelo Executivo posteriormente, tá bom? Mas tem que tomar cuidado, porque quando se faz uma modificativa, você pode alterar o projeto original. Tem que tomar muito cuidado para não fazer uma coxa de retalhos ao nosso orçamento. Presidente, o doutor Hélio quer usar a palavra? Bom dia, senhor presidente, vereadores, vereadores. Excelência, eu gostaria de direcionar uma pergunta à Vossa Excelência, que está na tribuna, só a título de informação. Se essa situação de emenda é complicada, porque nós somos orientados a usar um código e uma denominação.
Fazemos, aprovamos em primeira e segunda discussão, e posteriormente falam, ah, não, a informação é de que tem que ser outro código. Nos passam a informação errada. Ou seja, nos induzem ao erro. Até, inclusive, a Secretaria de Vossa Excelência está de parabéns por preencher esse manual, e agora nós temos em mãos... Do funcionário da casa. Inclusive, temos em mãos, é extensivo ao presidente, a todos os funcionários da casa, temos em mão esse manual. Mas a minha pergunta, até não sei se Vossa Excelência poderia responder ou qualquer outra pessoa. Veja bem, a Constituição Federal e a lei permitem que o Poder Legislativo participe da destinação de uma fração do orçamento anual em todas as instâncias, municipais, estaduais e federais, o Legislativo determinando através de emendas impositivas. São impositivas. Cadê? Se nós aprovamos em primeira e segunda discussão, em maioria... E é impositivo. E o Poder Executivo não cumpre. Minha pergunta é, isso configura ou não improbidade administrativa? Configura, sim, senhor. E em se configurando improbidade administrativa, justifica-se a cassação de um chefe de executivo por conta disso? Sim, senhor, justifica-se. Era só essa a minha dúvida. Muito obrigado, Excelência. Obrigado. Vou ler o ofício que os colegas, está assinado pelo... Só para ver se todos concordam. O ofício que já está assinado pelo presidente Fernando Dini, ao excelentíssimo senhor, aos três, né? Marcelo Regalado, Márcio Rogério Dias, Roberta Guimarães Pereira, que tem o mesmo teor, tá? O assunto é o veto total número 39/2019. Senhor secretário e secretária, convidamos Vossa Excelência para prestar esclarecimento sobre o veto total número 39/2019 ao projeto de lei número 231/2019, de autoria do Executivo, que autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no dia 23 de março, quarta-feira, às 9 horas, na sala de reuniões. Quem assina é o presidente Fernando Dini. Obrigado, vereador Pélix, obrigado. Esse assunto está esgotado temporariamente. Solicito que os requerimentos não destacados sejam aprovados em bloco. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Senhor presidente, solicito o destaque de um requerimento de minha autoria, senhor presidente. Qual o número, vereador? Tem o número, vereadora? Tenho. Eu peço destaque no 22... É, precisa ver se é esse mesmo. 36/2019. 22... 36. 22/36. 2232, senhor presidente. Sobre 2232. Emendas impositivas também. Somente. Os não destacados sejam aprovados em bloco. Os vereadores concordam com nós como estão. Está... Uma. Pois não. É simples, mas viu, um absurdo que a prefeitura não faça isso também. 2225. Uma cobertura de uma caixa de areia faz 6 meses que a prefeitura não faz. Um absurdo uma coisa dessa. Vou falar sobre isso. Não tendo mais tempo regimental, solicito que se zere o painel para que possamos entrar na ordem do dia, respeitando 1 minuto de silêncio do vereador Vanderlei Diogo e Vitão do Cachorrão. E o pastor Luiz Santos. Solicitando que seja incluso nesse voto de pesar pelo falecimento da senhora Rosângela Eli Carles, uma jovem senhora que era cunhada do meu assessor Elmo e que tivemos junto no velório sábado, muito jovem, deixando 3 filhos, o esposo inconsoláveis. Eu solicito que inclua nesse minuto de silêncio. Câmara Municipal de Sorocaba, ordem do dia para a 65ª sessão ordinária, realizada no dia de hoje, 22 de outubro. Veto, discussão única. Veto parcial 31/2019 ao projeto de lei 233/2019 do vereador Anselmo Rolim Neto, institui no calendário oficial do município de Sorocaba a Semana Municipal de Saúde Mental e de Altas Providências. O parecer da Comissão de Justiça é pela rejeição,
Mas, como é um veto parcial, eu falei com o autor, está apenas tirando as obrigatoriedades que o projeto coloca à prefeitura. Então, está acatado o veto pelo autor. Solicito a aprovação, mesmo com a rejeição. E, mais uma vez, eu quero parabenizar a Comissão de Justiça, além de trabalhar pela legalidade, sempre vangloriando o nosso legislativo, preservando a casa. É, eu só quero que abra o painel. A senhora pode aguardar só um minuto, vereadora? Mas como que eu posso interromper a minha fala para atender a senhora? Não, vereadora, mas isso não quer dizer que a senhora possa não falar. Então, vereador Péricles, eu só quero que, mais uma vez, parabenizar a Comissão de Justiça, porque a Comissão de Justiça vem mostrando a grandeza na preservação desta Casa de Leis, viu? Vereadora Yara Bernardo, a senhora tem a palavra. Muito bem. Eu parabenizei o vereador, agradeço, porque eu achei que o senhor ia colocar em votação, e aí eu não ia poder mais falar. Está esclarecido? Sim, senhora. Muito bem. O vereador Anselmo fez, pediu a instituir no calendário oficial do município a Semana Municipal da Saúde Mental, extremamente importante. Mas eu queria, até participando da semana passada do Conselho Municipal de Saúde, mais uma vez colocar para esta casa aqui, o atendimento da saúde mental está em estado precaríssimo ainda. Não foi solucionado o recurso de pagamento para a entidade ou a entidade pagar. Vereadora, a senhora mantém a sua palavra. Eu vou franquear a palavra da senhora, mas eu vou abrir o processo de votação porque está deturpando um pouco do projeto. Não, estou falando da Semana de Saúde Mental. Não, mas a senhora tem a palavra. Eu estou mantendo a palavra para a senhora. Só está em processo de votação. Os vereadores podem votar. Tem a palavra, vereadora. Perfeito. A Semana de Saúde Mental, para se discutir a saúde mental no município, o atendimento, as estruturas... Encaminhamento ao voto, sim. O pessoal. E continuamos sim, sem recebimento. Veto. Os CAPs, vereador Martinez. Os CAPs hoje não estão atendendo mais as pessoas. Quando muito, dando receita. A estrutura de saúde mental hoje não está funcionando, são os CAPs, são as residências terapêuticas, os funcionários não estão recebendo. Essa situação se arrasta, o mês passado não receberam, receberam com atraso, os funcionários recebem salários baixíssimos das residências terapêuticas, dos CAPs, desde os médicos, as equipes. Painel aberto, vereadores. E essa situação não se resolve pela Prefeitura Municipal. Situação gravíssima. Yara, enquanto tiver a Lei 8666, que é o menor preço, e não se vê qualidade, nem se afirma a idônea, França. Tá certo? O que acaba? Na justiça. É isso que está acontecendo. Eles dão preço baixo, não pagam funcionário, não dá nem o vale transporte. Tá certo? Então, isso que acontece. A Lei 8666, os nossos deputados deviam se mobilizar e mexer nessa lei, porque é o menor preço, não quer qualidade, a firma já está executada em tudo quanto é lugar. Por isso que aprovei a lei, doutor Hélio Brasileiro, e nós vamos derrubar o veto, doutor Hélio, para que essas firmas picaretas não participem mais. Está certo. Ô, Yara, só colaborar com Vossa Excelência. Só um minutinho. A possibilidade seria de se assinar um TAC com a empresa. A empresa não tinha contrato. O doutor Watanabe entrou e viu que a empresa não tinha contrato, não pagou mais. Mas essa situação não pode, porque é toda uma rede de saúde mental exatamente. Que está prejudicada. Segundo informações, dos próprios funcionários... Mas como que a gente vai pagar se não tem contrato? Já existiram. Que está 4 meses já sem pagamento. TACs. E esse problema não é só de agora. Eu vou te falar aqui. Essa desinternação foi a pior besteira que fizeram na cidade de Sorocaba. Vamos voltar aqui e defender os hospitais psiquiátricos. Fecharam hospitais psiquiátricos, falaram que ia melhorar. Larga essas senhoras que estão aqui. Larga essas senhoras que estão aqui, muitas delas, sozinha com 30 pessoas numa casa. Não dão conta. Elas, às vezes, trabalham sem receber. Então, assim, precisa a prefeitura abraçar e resolver essa situação. Se tá faltando, as pessoas estão recebendo, estão trabalhando sem salário. E não consegue contratar. Imagina você com 20, 30 numa casa, uma pessoa só, sem estrutura nenhuma, sem correndo risco de morte e sem estrutura nenhuma para poder trabalhar. Então, essa questão é em todas as residências. E assim, a primeira que entrou, que era o Muriá, é a mesma coisa. Ele ganhava 3 vezes mais
E era a mesma coisa, não é? Não. Três vezes mais. Então, fez a mesma besteira, prejudicou da mesma maneira e a população sofrendo. Agora, a desinternação falava bonito. Olha, nós vamos desinternar, vai resolver o problema, tal, tal, tal. Ei. Tinha problema no hospital? Tinha. Mas hoje, tem mães que não conseguem ficar com o paciente que tenta matar ele. Ela tenta matar a mãe. Tem a menina que comeu o cachorro lá no terminal. Okay. Coloca essas senhoras aí vulneráveis para poder trabalhar. Então, a prefeitura tem que estar à frente disso. Ok. Encerrada presidente, a, não, presidente. A votação. Peço para que fizerem painel rapidamente, vereador Renan. Vereador Fica aprovado. Iara. Vereador Iara. Vereador Iara. Vereador Manga, eu entrei com um projeto de lei agora, colocando seguro-garantia, obrigando na contratação das OSs e terceirizadas, no ato da contratação, tem que apresentar um seguro-garantia com garantia de pagamento da folha até 90 dias. Martinez fez isso com as empreiteiras? Fiz agora o projeto de lei, espero que passe nessa casa. Ok. Projeto fica aprovado, então, a rejeição do veto, a pedido do autor, por 17 votos. Veto total 33/2019. Eu só solicito aos colegas vereadores que nós vamos entrar agora num longo processo de votação no painel, para aqueles que não estão no plenário, se dirijam ao plenário, para que não tenhamos as nossas, os nossos projetos prejudicados. Veto total 33/2019 do projeto de lei 221/2019 da vereadora Fernanda Garcia. Proíbe no âmbito do município de Sorocaba a exigência de reconhecimento de firma para fins de indicação do condutor infrator. Em discussão. Presidente, eu peço pela rejeição do voto, do veto, né? Uma vez que esse projeto foi aprovado aqui nessa casa por unanimidade, e até a comissão, né? Depois eu gostaria que o presidente da comissão falasse que pela rejeição do veto, então eu peço aí, lembrando que essa questão trata aí de reconhecimento de firma. E nós temos o empenho, através desse projeto, para que as pessoas que têm a multa, quando elas vão questioná-la, elas não tenham que levar aí a firma reconhecida, causando aí um prejuízo, né, em relação ao dinheiro, a pagar por isso. Parte, vereador. Então, gostaria que o pudesse falar entendi, sobre a Comissão de Finanças. Eu entendi o projeto de Vossa Excelência. E também gostaria de dar uma outra posição, embora eu vá acatar, vá dizer não ao veto. Espera, Fernanda. É não ao veto, mas veja bem, o que aconteceu, Fernanda? Por que aconteceu esse projeto? Porque muitos, se você fizer um levantamento, o que tem de morto levando multa na cidade, que eles pegam a carteira da pessoa, entendeu? Tem muito morto, para fugir dos pontos, Yara, não é nem do valor que se paga, é dos pontos. Então, vereadora, eu entendo que sem reconhecer firma, vai ficar um pouco mais fácil de você indicar o nome de alguns falecidos. É que o projeto, vereador, a pessoa, quem vai, eu, Fernanda, se vou lá questionar uma multa, você indicou a multa, você indicou. Não, daí sim tem. Você mas indicou. Quando vai o próprio interessado, hoje ele tem que levar aí o reconhecimento de firma. É isso que nós estamos questionando. Fernanda, mas faça, eu sou totalmente favorável a gente derrubar esse veto. Mas faça o levantamento, a Urbis me questionou e eu fiquei meio sem saída na resposta. Tem muita indicação de pessoas, por isso que surgiu esse reconhecimento de firma, de pessoas que já faleceram há algum tempo. Sim, eu entendi, Fernanda, por isso que nós vamos derrubar. Fala no microfone, só para o pessoal saber. Então, nesse projeto, ele trata das pessoas que vão pessoalmente até a Urbis questionar aí a multa, e daí precisa levar autenticado, precisa sim ter reconhecimento de firma. O que nós estamos colocando nessa lei é que a pessoa que vai... Isso, deixa claro não precise, isso, né? Que a pessoa, eu vou pessoalmente então, agora, lá... Agora, quem está indicando agora, um outro condutor precisa. Por quê? Porque a pessoa pode estar morta já há algum tempo. Tá bom? Então, não ao veto.
Presidente, só para esclarecer, por que a Comissão de Justiça foi contrária ao veto também? O Executivo ele colocou como embasamento alguns julgados que não são a matéria que a gente está tratando aqui hoje. Tá? Então, por não ser a mesma matéria, a gente não entende que não é... Não tem que julgar uma matéria por outra, né? Parecida, mas que não é do mesmo teor. Então, a gente continua entendendo que a matéria é regular, que pode ser feita pelo Legislativo, parabenizo a vereadora, só que também quero salientar, nesse sentido que o vereador Martinez disse, de pessoas usarem nomes de pessoas falecidas já para terem a pontuação. Então, seria prudente, da parte da vereadora, só fazer uma reunião com o pessoal da URBS para entender esse trâmite, se for necessário, fazer até uma alteração posteriormente, né? Ou uma lei complementar para regularizar essa tratativa aí. Então, projeto constitucional... Mais uma vez, parabéns. Derruba o veto. Isso demonstra, mais uma vez, vereadora Fernanda, que aqui nós estamos, a partir do momento do que é bom para Sorocaba, não olhamos cores partidárias. Somos todos apenas um. Exato, tanto é que desde o momento que eu entrei nessa Casa de Leis, como vereadora, representando a população, tenho votado projetos do Executivo que são positivos, né? E projetos que não são voto contra. Acho que é a mesma conduta, né? Então, esse projeto é importante. Eu peço pelo voto não ao veto. Obrigada. Encerrada a discussão, peço para que se abra o painel. O encaminhamento da autora é o voto não. Mais uma vez, parabenizando a Comissão de Justiça. Eu quero... Painel aberto. Quero mais uma vez parabenizar a presença aqui da imprensa, Zenorte, Fernando, a 365, Saibam, Laura. Sejam todos sempre bem-vindos. Não ao veto. Vereador Péricles Regis, eu acabei de pedir para que os vereadores não se ausentem da sessão, acabei de falar nesse instante. Nenê, vem votar. Vitor Alexandre. Vitor Alexandre chegando, estava atendendo aos munícipes. Encerrada a votação. Por 19 votos, fica rejeitado. Mais uma vez, rejeitado. Votação única. Por decreto legislativo 70/2019, da vereadora Cíntia de Almeida, concede título da Sorocabana a Miriam Zaccarelli. Em discussão, Gostaria da presença de Vossa Excelência no dia da concessão do título e do líder da prefeita aqui. Obrigada. Encerrar a discussão. Podemos ampliar podemos ampliar para todos os vereadores? Devemos, claro. É secretária, uma mulher ímpar, mas eu gostaria de contar muito com a presença de Vossa Excelência, em especial, de todos os vereadores e do líder da Casa. Será um prazer, vereadora. Encerrar a discussão, se abre o painel. Encaminhamento, líder. Voto sim. Aliás, é sim nos 3, 4 projetos.
Ok. Cinco projetos, inclusive do presidente. Vereador Nenê, o voto? Já votou. Vanderlei Diogo? Não. João Donizete? Vanderlei Diogo. Está escrevendo um livro, João? Solicito aos colegas vereadores que, se puderem permanecer no plenário, temos uma sequência de votações no painel. Você está escrevendo um livro? Encerrada a votação. Fica aprovado por 19 votos. Projeto de decreto legislativo 82/2019, do vereador Martinez, concede título de cidadão sorocabano ao ilustríssimo senhor Múcio Bonifácio Guimarães. Em discussão, encerrada a discussão, peço para que se abra o painel. Encaminhamento ao voto sim. Voto sim. Vereador Irineu Toledo, o voto. Fausto Pérez, o voto. Encerrada a votação. Fica aprovado. Por decreto legislativo 90/2019, do vereador Martinez, concede título de mérito comunitário à ilustríssima senhora Sueli Aparecido Bontiacut Samarra. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Sueli é líder da Igreja de Santa Rosália. Encaminhamento. Voto sim. Vitor, Fausto, Yara, sim, o encaminhamento, eu voto sim. Irineu Toledo, encerrada a votação. Fica aprovado. Projeto de decreto legislativo 91/2019, do vereador Martinez, concede título de mérito comunitário à ilustríssima senhora Maria Madalena de Paula Cauano. 91/2019. A Madalena trabalhou muito tempo na policlínica e nos ajuda muito na Igreja de Santa Rosália. Abre o painel. Irineu, Hudson, você pode ficar... Não, não, só olhando, o Irineu. Encerrada a votação. Fica aprovado, pastor. Projeto de decreto legislativo número 92/2019, de Edil Fernando Alves Lisboa Dini, título de emérito comunitário ilustríssimo senhor Bonésio Pereira Chagas. Aberta a discussão. Cerrada a discussão.
Pode abrir o painel. Em votação. Caminhamento a voto esse, sim. Não, esse não é. Esse não é no painel, né? Ah, é sim. Votação maioria absoluta. Ah, encaminhamento voto sim. Encerrada a votação. Senhor presidente. 19 votos, está aprovado, senhor presidente. O projeto discussão dois, única. 283, eu queria fazer um comentário, não sendo deselegante, é claro, mas essa escola, a denominação dela, era da Rosângela do Quilombinho. Daí... Não, mas tem um substitutivo. Pois é. Daí o que aconteceu? A hora que veio para cá, mudaram e puseram a irmã Regis, que eu também voto, não tem problema algum. Mas só que eu acho que o poder público ficou devendo não, uma vereador, escola para Rosângela. Desculpa, vereador. Não podemos desprestigiar a homenageada. Não. Vamos... É que vai inaugurar a escola e já devem ter feito placa, algumas coisas, né? Mas ficou desagradável porque a Rosângela... Só um minuto, vereador. Acabou ficando... O projeto veio da denominação Irmã Regis, na Escola de Ensino Fundamental, localizada na Avenida Antônio Carlos Zúcolo, 900 Altos de Ipanema. E o substitutivo foi encaminhado para que a Irmã Regis fique na creche Carandá 628, na Rua Yolanda. Só que essa creche já estava... Já estava? Para a Rosângela. Não, eu não então... sei quem está fazendo essa embrulhada lá no... Vamos rejeitar, vereador. Não. Mas retirar com que com propósito, vereador? Porque, presidente, retira. O vereador Martinez sobe lá e resolve, okay. Porque também é um desprestígio que é homenageado aqui. Obviamente que se fosse para o voto, okay. Eu não estou contrário. O senhor está correto. Rosângela, professora, nossa amiga. Retirada. Aceito, sim, eu vou conversar, obrigado. Retirada, né? Do projeto, permanece como estão? Nada contra a irmã, eu coloco, claro, só que assim, é deselegante, porque você, a família já estava esperando, a Rosângela fez um trabalho lindo no Quilombinho também, como a irmã deve estar fazendo, né? Tá bom? Obrigado, Renan. Projeto de Lei 307/2019 de Edil Fernando Alves Boedini dispõe-se a denominação da Rua Doroti Fulco dos Santos, a uma via pública nossa cidade, nosso município, Rua 13, Residencial Jardim Bougainville, tem uma emenda da Comissão de Justiça. Aberta em discussão, cerrada a discussão, o encaminhamento, voto sim. Também para a emenda da comissão. E a emenda? Não, esse não tem, é. E a emenda? Sim, eu já falei, mas não okay. Tem, esse não é no painel. Não. Não, os vereadores concordam, permanecem como estão, os contratos manifestos, não havendo, está aprovado. Próximo, projeto de lei 311 do Edil Fernando Alves Lisboa, de dispõe sobre a denominação da rua José Rubens Marques da Silva, a uma via para o nosso município, rua Nova Jardim Village Ipanema 1. Aberta a discussão, encerrada a discussão, os vereadores concordam, permanece como estão, está aprovado. Presidente, eu li uma matéria falando que a Justiça autorizou os vereadores fazerem denominação de rua. Vossa Excelência tem informação sobre isso? Já está autorizado, vereador. Está autorizado, né? É que eu não vi mais nenhuma denominação, eu quase não faço mais... Eu vi essa matéria e quase não vejo denominação pela Câmara, né? Mas está autorizado, né? Segunda discussão, projeto de lei 243/2019 do Executivo dispõe sobre a desafetação de bem imóvel do uso comum, concede direito real de uso ao Centro de Apoio e Aprendizado aos Jovens Zeca Camargo e das Outras Providências. Em discussão, encerrada a discussão, peço para que se abra o painel. O voto sim. Encaminhamento, eu voto sim, colegas. Presidente, também voto sim. João Donizete, o voto. Yara, o voto.
Encerrada a votação. Fica aprovado por 19 votos. Parabéns mais uma vez a todos. Agora definitivo. Projeto de lei 304/2019 do Executivo dispõe sobre a desafetação de bem público de uso comum, passando a integrar ao rol dos bens dominiais, sobre a concessão de título real de uso do mesmo bem e das outras providências. Em discussão, é o Lar São Vicente de Paulo. Encerrada a discussão, peço para que se abra o painel. O encaminhamento, líder. O voto sim. Voto sim. Em discussão, em votação. Fausto, voto. Silvano Júnior, voto. Voto sim da concessão do Conselho Central. Vitão. Do São Vicente de Paulo. O que está vendo aí? Achamos humilhante. Encerrada a votação. Fica aprovado. Projeto de lei 300/2019 do vereador Anselmo Rolim Neto. Eu voto sim, senhor presidente. Ok. Em discussão, encerrada a votação. A discussão. Os vereadores que concordam, pelo menos como estão, está aprovado. Projeto de resolução 9/2019 do vereador Péricles Regis, da nova redação, artigo 9.4, sobre... Esse eu ainda... Foi rejeitado em primeira discussão. Eu peço o voto não, claro que o autor vai pedir voto sim. Claro. E os vereadores que realmente, Péricles, é simplesmente porque eu já trabalhei nesse horário. Sim, senhor. E não vinha absolutamente ninguém. A Yara está aqui, ela ficou quantas e quantas vezes ficamos... Quanto mais tarde, a Rosa já ficou aqui até 1h, 2h da manhã. É difícil para os funcionários, às vezes 4h da manhã, né? Não tem como levar embora. É mais nesse sentido, por isso que o meu voto é não. Obrigado, vereador Martinez. Eu peço à bancada que vote não. É claro que eu quero, mais uma vez, defender esse projeto. Eu tinha colocado um horário à noite... Na verdade, eu não coloquei nenhum dos... nenhuma vez eu pensei em colocar os dois à noite, justamente para não ter isso. Falar assim, ah, é difícil, tem alguma coisa nesse sentido. Eu estou propondo só um dos dias à noite. À noite não, né? Vespertino, 17 horas. 17 horas começa. Então, não vai terminar 4 horas da manhã. Isso também é um cuidado que nós, enquanto mesa diretora, presidente, na hora de pautar os projetos para as terças, às 17 horas, dá para pautar... muito bem esses projetos que a gente consegue acabar com a pauta em menos do tempo normal. Então, eu não vejo problema nesse sentido. Quanto a ir embora, antigamente, o senhor é decano da casa, oitavo mandato já, né? Oitavo mandato, sétimo? Mas já está na prefeitura desde sempre, né? Antigamente, eu tenho certeza que era mais difícil, sim, para ir embora. Hoje, a gente tem os aplicativos, né? Hoje... todo mundo tem o carro, o moto, quem não tem, tem os aplicativos, como eu falei. A gente ainda não tem ônibus de madrugada aqui em Sorocaba, mas futuramente eu tenho certeza que a cidade só vem a crescer, um dia vai chegar uma hora, é que depende só do executivo. Pérex, assim, quando tem projeto, por exemplo, do funcionalismo, de alguma categoria, quando é de Uber, quando é de alguma coisa, enche aqui. Enche. Você viu, ó, o pessoal estava tudo aqui, da cadeira de roda, da sim. Como é que é o nome, Renan? Hã? Zeca Camargo, estava tudo aqui. Votou o projeto cara. Dele? Pode, olha lá, vê se tem algum agora aqui. Não tem. Vereador. E assim todos os segmentos que têm interesse, vem. Nem que seja para elogiar ou para xingar, mas vem. Né? Eu entendo, vereador. Agora, veja bem, 5h da tarde... um horário que as pessoas estão saindo das fábricas, do seu serviço. Mas é aquele horário que tem as rotulações, né? É aquela hora que ainda está lá no requerimento verbal. Já tentaram, vários de manhã, começa 8 horas, 9 horas, 10 horas, volta para 8, né? De tarde, depois do almoço, depois do almoço coloca à noite... Daí você vem à noite e também não dá certo, porque não tem que pagar hora extra, as pessoas não tem como ir embora, enfim, quando a sessão se estende, que também não é sempre. Sim. Não é sempre. Sim. Né? Tem sessão que começa
8 horas da noite, 9 já acabou. Sim. Né? É a mesma coisa que de manhã. O que acontece? Você faz a sessão, depende da pauta. Se você tiver pauta de interesse público, é uma coisa. Se tiver pauta de denominação de rua ou denominação de escola, é um pouco mais leve a pauta. O que ocorre é muito difícil você fazer com que a sociedade participe, principalmente agora que tem na internet e tem na TV a cabo. Né? Então, vereador Péricles, né? Deixa eu só terminar meu raciocínio, vereador. Deixa eu só terminar meu raciocínio, por favor. Deixa eu só terminar, vereador, okay. Só um minutinho. Okay. Eu entendo muito isso daí da dificuldade das pessoas participarem, das pessoas não terem interesse em participar. Infelizmente, ainda é muito assim. Ainda é muito assim, a gente sabe disso, mas nós precisamos, enquanto parlamento, gerar essa oportunidade. Nós não geramos nessa legislatura essa oportunidade de ter as audiências, as ordinárias, as sessões ordinárias, num horário alternativo. Tá? Como eu disse, não quero que os dois sejam à noite, também não gosto que sejam os dois de manhã, para gerar essa facilidade de ter o acesso. Aí, vereador, se as pessoas não vierem, aí o problema é delas. Aí, sim, o problema é delas. Enquanto elas... A gente mas não aí não volta depois, vereador. Aí, deixa eu só terminar. Enquanto a gente não gera essa oportunidade, nós somos os culpados por isso, entre aspas. Nós estamos deixando eles para fora daqui. Vereador Pérez. A partir do momento... Já vou terminar, vereadora. Já vou terminar. A partir do momento que nós diluirmos esses horários, facilitarmos o acesso, aí nós fizemos a nossa parte. Os vereadores estão à disposição para ter vocês no plenário, para ouvi-los mais de perto, para participar ativamente da política, né? Para ver como é que funciona aqui o que não está no microfone, o que eu sempre falo que é muito importante. Mas hoje, deixando só as 9 horas, nós estamos limitando. Infelizmente, as pessoas que estão lá trabalhando neste momento, elas não podem participar. Não estou falando que vai encher isso daqui, gente. Eu sei que não vai encher. Pode ter certeza. Mas a gente vai gerar essa oportunidade de participarem. Eu sei que não vai encher, tá? Vereadora, o vereador Apolo quer falar, depois o vereador Hudson, a senhora, por gentileza, depois... Vereador Péricles, vereador presidente, como você fez uma consulta, acho que todos nós, eu também fiz. Eu só não fiz com pessoas que queiram participar, porque quem não quer participar... Não participa. E tem pessoas que falam o seguinte, pode fazer, nós vamos abrir uma oportunidade, mas a oportunidade depois ela não volta e vai se tornar difícil. E eu fiz umas consultas com amigos que são vereadores em outras cidades e que as sessões são às noites. E eles estão brigando para vir durante o dia, porque à noite não aparece ninguém. A vizinha cidade aqui de Itapetininga, se você quiser fazer uma consulta em Itapetininga, eu perguntei para ele, né? Eu tenho dois amigos que são vereadores lá. E um deles é presidente da Câmara hoje lá. Eu perguntei para ele, falou, olha, nós queremos fazer durante o dia, porque à noite não aparece ninguém. Aparece quando tem uma votação, vai falar sobre os professores? Os professores vêm. Vai falar sobre o transporte? O transporte vem. Vai falar sobre os aposentados? Os aposentados vêm. Então, quando tem uma votação direcionada, eles vêm. Aqui nós temos visto a mesma coisa. Quando nós temos... Reserva o nosso tempo, por gentileza. Só um minutinho, tá, já. Peço reserva de tempo. Ó, hoje a população não está aqui presente no plenário, não está conseguindo ver o que está acontecendo. Olha o presente, uma briguinha ali, é boa. Senhor... Presidente, deixa eu terminar. Já tá para fazer. Esse é o vereador Manga. Vamos continuar?
Então vamos lá, vamos falar novamente aqui. Então esses vereadores lá estão dizendo que é idêntico a nós. Quando aqui nós temos alguma votação específica para um determinado segmento, eles vêm. E lá, eles vão à noite. Então, e a participação lá também à noite é zero, como nós aqui. É zero. Então, por isso que eu também voto não, porque o horário que você marcar, nós não vamos ter ninguém. Não adianta a gente falar, nós vamos abrir uma oportunidade. Nós podemos abrir uma oportunidade, depois nós não vamos conseguir voltar. Mas depois a gente volta, depois a gente faz não votação volta, de novo, não volta. Então, vota. O meu voto é não, porque... Olhando para os meus amigos que têm sessão à noite e ouvindo o Martinez, que aqui na casa já teve à noite e nada aconteceu. Mas agora é à tarde, vereador. Vamos fazer à tarde. 17 é pior horas. Ainda, rapaz. Começa às 17. É pior ainda, com toda certeza. E outra, a gente à tarde é um projeto do Marinho Marte. Eu votei. Daí sabe o que aconteceu? E a Bico levou um processo do Teodoro Mendes, porque ele voltou a trabalhar como engenheiro. Eu me afastei e vim com o meu cargo, fiquei aqui o tempo todo, não voltei para lá. Eu e a Bico voltou porque mudou o horário. A hora que mudou o horário, entraram no Ministério Público, condenando o Iabico porque trabalhava lá e aqui tinha virado Bico, algo assim. Mas vocês então, sabem que eu respeito por isso a opinião que eu, de claro, o meu claro voto que, é não, vereador Pérez. Claro que eu respeito a opinião de Vossa Excelência. Vereador, eu sou vereador Iara, depois vereador Nenê Silvano, presidente. É uma situação seguinte, ninguém está fazendo esse horário, Pérez, que eu entendi perfeitamente. Aliás, outras vezes você já tentou isso e não conseguiu, eu voltei com Vossa Excelência. Eu sou um cara que veio do comércio. Pautas relacionadas ao comércio são votadas durante o horário comercial. Nós fizemos um voto aqui, por exemplo, dando a liberdade do comerciante poder trabalhar a hora que ele quiser. Ele é dono da loja dele, ele faz o que ele quer. Ele paga os impostos e gerando emprego, isso que importa, respeitando os direitos trabalhistas. E... ninguém do comércio podia estar aqui. Só vem quem? Vem o sindicalista, vem essa pessoa que já atua nessa região. Então fica desnecessário. O carnaval já está implantado aqui hoje na Câmara. Mas enfim. Olha como seria interessante se as pessoas estivessem aqui para ver. Já antecipou. Tá, é a segurança. Não seria interessante as pessoas virem e verem? É a segurança. Eu só achei estranho, porque na votação passada eu não estava aqui. Na votação passada eu não estava aqui, porque eu estava na delegacia seccional, e algumas pessoas falaram que eu fugi dessa votação. Eu nunca fugi de votação nenhuma. Não preciso disso. O senhor sabia que ia votar favorável? Sabia que ia votar favorável, sabia que meu voto não foi fundamental. Defendo o seu projeto, acho necessário. Se a pessoa não quer vir, é direito dela, é uma obrigação nossa, da condição dela estar aqui. Isso, então nós perfeito. Estamos dando essa condição. Eu sou a favor do seu projeto e voto a favor, Pérez, que se conta com o meu apoio. Obrigado. Vereadora Iara e depois vereador Nenê Silvano. Por gentileza. E os minutos de fama aqui do vereador Manga? Deixa, o carnaval já chegou? Presidente! Ô, vereador Manga, o senhor pode se dirigir ao plenário? Ah, paciência! Olha os minutos de fama do vereador Manga. Ô, vereador Manga! Pô, mais uma vez... Discutir com o munícipe num... Olha os minutos de fama do vereador Manga. Reserva nosso tempo, por gentileza, presidente. Por favor. Quer suspender a sessão, não, presidente? Um pouquinho? 10 minutinhos só? Só para... Os minutos... Vereador Manga! Vereador Manga, o senhor pode voltar ao plenário? Já conseguiu os seus minutos de fama, vereador? Ô, Manga, já gravou uma boa parte já, Manga, tá bom? Já saiu, Manga, já está. Olha os minutos de fama. Ô, Manga, já foi gravado uma boa parte já, isso. Tá legal já. A segurança, chama ela, manda essas gordetas. Vereador Manga, o senhor pode se dirigir ao plenário, vereador Manga? O senhor já está na Globo, vereador Manga. Vereador Iara. Pois não. Pode, vamos continuar. Parabéns, Manga, parabéns. Vamos bater uma salva de palmas pro Manga aqui, por favor, com todo mundo aqui. Maravilha, maravilha. Vereador Péricles. Senhora. Os dois vereadores... É inédito, o Manga tem fã-clube, sabia? É. Isso é uma coisa inédita, nunca tinha visto. Perfeito. Seu Manga, sem um fã-clube, tem até camiseta. Seus minutos de fama estão garantidos, vereador Manga. Manga, gravou legal lá, Manga. Você não foi agredido por ninguém. Vereador Manga, eu gostaria que o senhor participasse da discussão aqui de um tema importante, que é a participação popular nesse plenário, por gentileza.
Vereador Péricles, eu e o vereador Martinez, que trabalhamos na outra legislatura no centro da cidade, no centro. Quando, vereadora? Hã? Desculpa, não entendi quando que você falou? Vereador Donizete, vereador Martinez e eu trabalhamos no centro. Desculpe. Trabalhamos quando a Câmara era no centro da cidade, perto do terminal. Ali na Fundec, onde, né, hoje é a Fundec. Nem por isso a participação era maior ou menor do que hoje. Nós também tivemos sessões de manhã, né, vereador Martinez, Donizete? Tivemos sessões de manhã, um período, e depois passou para a noite. Aqui, vereador Irineu, por favor. A participação depende do interesse das pessoas. Muitas pessoas assistem hoje a TV Câmara, é muito assistida e acompanham os nossos debates, dão opinião, ligam, protestam. O Paulo Betti nos viu debatendo aqui, elogiou lá no lançamento do filme A Fera da Selva. Eu também coloco para você uma outra questão. As pessoas hoje, como eu disse, assistem a TV Câmara e acompanham as nossas sessões muito mais do que quando ela estava no centro da cidade. E fazemos aqui também, vereador Martinez, Donizete e outros, nós fazemos audiências públicas, muitas vezes, importantíssimas de noite, de temas importantíssimos para a cidade, esvaziadas. Que a gente manda carta, convida, as pessoas pedem para debater, vem um grupo muito reduzido. Outras vezes, não. Isso não significa o horário. A vereadora Fernanda vai fazer uma audiência amanhã, do dia todo, de dia, debatendo os temas voltados à questão da violência contra a mulher. Prevenção da violência doméstica, escolheu durante o dia também. Temas aqui que são relevantes para a cidade à noite, não vem. Aqui fica mais distante, eu acho mais perigoso a falta de transporte público mais tarde. Se uma audiência se estendesse, um tema, um projeto de lei se estendesse mais tarde, as pessoas não ficariam. Por isso, eu continuo com as sessões de manhã. Eu acho que são mais acessíveis para a população durante o dia por transporte, acessibilidade, segurança e tudo mais. E, repito, tivemos sessões à noite no centro da cidade. O interesse da população é quando o problema era específico. Muito obrigado, vereador. Eu entendo perfeitamente. Eu sei que respeito o tempo que vocês têm de casa, com certeza, que vocês já viveram nessa casa, mas eu acredito que estamos em outros tempos de política, outros tempos de participação popular. Vereador Nenê Silvano. Olha, viu, você sabe que vou te dar parabéns pelo projeto, porque eu convivi com meu pai lá em 82, 83, e a Câmara era à noite. E lutava. O que a Yara está falando, eu saía do liceu primeiro e segundo, ia lá, quando era um debate importante, eu lotava. Então, por isso, eu vou votar sim nesse projeto. Obrigado, vereador. Tem muita gente que trabalha durante o dia e não consegue, mesmo com a internet, mesmo que não consegue acompanhar. Então, voto sim. E se fosse terça e quinta, eu votava sim também. Obrigado, e se vereador. Fosse para aquele projeto seu lá de entrega de título de cidadão, é três no ano. Meu pai, em 30 anos de vereador, entregou um título de cidadão. Será pautado em breve também esse projeto, vereador. Muito obrigado. Dito, parabéns. Vereadora. Então tá. Então, mais uma vez, solicito aos nobres vereadores e vereadoras essa chance, uma chance que a gente dá para a democracia. É uma chance de participação popular, tá? Não estou falando que vai lotar esse lugar aqui. Eu tenho certeza que não vai lotar, mas a gente vai gerar a oportunidade das pessoas participarem. Eu já tive essa oportunidade, meu querido, meu caro vereador. Plenário, nós já tivemos essa oportunidade no ano de 2002. E nós, eu passo meu tempo a Vossa Excelência, eu solicito e passo para ele. Nós, em 2002, nós tivemos aqui as sessões noturnas. E era um caos, realmente. Nós fizemos as sessões noturnas em razão de que o povo participasse mais. Uma e à tarde, tá? Era uma solicitação da população de Sorocaba. Desta vez, eu voto com o senhor, só uma, nas quintas-feiras e no período terça. Da tarde. Terça, perdão. Na terça-feira? Terça. Nós vamos votar. Mas nós vamos fazer um projeto piloto então, de novo, Cíntia, é possível? Cíntia, pode vamos votar, tentar. Mas você vai fazer todos
o seu start lá de gabinete, ficar. Trabalhar de manhã, à tarde e à noite. Entendi. Não sou só eu. Entendi. Todos terão que vir aqui. Sem dúvida. Tá bom? Eu já vou protocolar uma lei obrigando a todos a trabalhar até de madrugada. Vamos experimentar, vereador. Nós já tivemos essa experiência. Sim, eu já experimentei e não deu certo. Marinho Marte fez essa lei exatamente 5 horas da tarde. Não vinha ninguém. Não vinha ninguém. Tudo bem, se der errado. O pessoal trabalha. O pessoal trabalha, não consegue sair do trabalho. Vamos a experimentar o que, que vai dar. Viu? Obrigado, vereadora Cíntia. Vereador Pérez, por favor, sua palavra. Vereador Pérez. Não, ó. Vereador. Pode mudar de opinião, vereador. Eu vou parlamentar aqui o vereador Pérez, até. Eu votei sim no, na primeira votação e realmente. Dentro do que o vereador estava falando, para trazer essa população, a gente está ouvindo que realmente não, já teve essa experiência e não deu muito certo. Mas eu só vou fazer a justificativa para o vereador aqui, no qual eu tenho o maior carinho, o maior respeito e conheço. Eu sou também locutor do Esporte Clube São Bento, dos Jogos Oficiais do São Bento aqui em Sorocaba. E eu não tinha me atentado. Nós temos a tabela do Campeonato Brasileiro, da Série B. Vários jogos estão acontecendo aqui nas terça-feira, entendeu? Aí eu vou ficar também preso a uma condição, entendeu? Porque lá tem eu tenho um compromisso com a federação, compromisso, entendeu? Compromisso com o povo também. Não, com o povo aqui. Só falando, só justificando para depois você não vereador ficar, Pérez. Tá bom, vereador? Me perdoe. Vereador Pérez, senhor, me permite? Claro, pois não. Eu votei não na vez passada. Vai votar sim hoje? Vou votar não novamente pelas seguintes razões. Em primeiro lugar, é que o horário vai ficar em transição entre a tarde e a noite. Não é? Eu quero ver como é que os funcionários da casa... Eu estou colocando uma emenda, entendeu? Que todos os vereadores são obrigados com a sua assessoria ficar aqui de noite. Os meus assessores já ficam, vereador. Já está entrando em emenda, vai trabalhar vereador. De manhã, à tarde e à noite, tudo como bem. Nós. Os meus assessores já ficam, trabalham até às 4 da manhã, se precisar. Os meus assessores ficam. Os meus assessores são comprometidos com o povo. Estou dizendo da estrutura da casa, porque se eu não tiver quem dê parecer, advogado aqui para dar parecer... Nós não durante vamos funcionar. Durante a sessão, a gente não pode dar parecer. Nós não ordinária. Vamos funcionar. Durante a sessão ordinária, sim, nós claro. Não damos parecer. Primeira coisa. Tá? Durante eu estou dizendo ordinária... assessores, eu me enganei também. Ah, tem que ser a estrutura estão... da casa. Os meus são 24 horas assessores. A estrutura tem que ficar aqui. A estrutura... Porque eu não vou ficar fazendo emenda... O senhor foi presidente? Para não dar parecer. O senhor foi presidente? O senhor sabe como funciona? Eu estava com a palavra. Eu sei, mas ele cortou. Eu tenho que só refutar o que o vereador está falando. Quanto à casa, foi conversado diretamente com o nosso secretário anterior, que hoje é secretário de RH. Há a possibilidade da presidência alterar o horário dos funcionários da casa, que aqui a função é realmente trabalhar pelo povo, para o povo. Tá? Então não temos problema nenhum com isso. Quanto à assessoria parlamentar, os vereadores... A minha assessoria, todo mundo sabe, a gente tem 5 assessores, trabalham 24 horas por dia. A estrutura, como eu estava explicando aqui para Vossa Excelência, a estrutura ela pode ser alterada sim, não precisa de emenda. É um ato da mesa de alterar esses horários, quais forem necessários, e não são todos necessários. Por exemplo, o jurídico da casa. A comissão, o jurídico da casa, ele não tem que dar parecer durante a sessão ordinária. Nós estamos cansados de saber isso aqui. Nós, enquanto comissão vereador de justiça... Só terminando, então, vereador, a parte. Mas eu retiro, então, termino minha fala e já passo para o senhor. Nós, enquanto comissão de justiça, por exemplo, nós sabemos que não é para ficar dando parecer durante sessão ordinária aqui. E sessão extraordinária, sim, tem que ter os pareceres na hora. Em outra ocasião, não há necessidade. Então, não tem por que se falar de estrutura da casa como um todo para dar amparo para uma sessão ordinária. Tá? Vereador Luiz Santos. Vereador Luiz Santos, por gentileza. Muito agradecido. Dando continuidade ao que eu vinha falando, nós não temos nem o horário da tarde, nem o da noite. Vai ser um horário de transição, as pessoas não teriam terminado nem o horário comercial para chegar até aqui. Para você ter uma ideia... Escuta, por gentileza. De congratulação. Deixa eu terminar. Não, vai. Eu estou explicando o que eu expliquei nas redes sociais que me perguntaram e as pessoas entenderam. O segundo
Segundo ponto, eu já pedi até uma cancela. A vereadora Yara falou sobre a questão de segurança. Eu já pedi uma cancela na entrada do estacionamento aqui da prefeitura, que serve também a Câmara, porque está havendo uma grande incidência de roubo de carros. Então, é bom que a população saiba que à noite aqui é complicado. É questão de segurança também. É questão de segurança. O nosso estacionamento tem câmera, tem cancela. O reforço, pois é. Não, eu pedi uma cancela. Mas nós temos a Câmara Municipal. Eu pedi uma cancela. Estou falando de Câmara Municipal, não estou falando de prefeitura. Sim, mas o estacionamento que serve a Câmara é o externo, lá da prefeitura. As pessoas vêm para lá. Senhor presidente, estou apresentando uma emenda. Na próxima legislatura, 2020, daí todo sábado de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, a hora que quiser. Ok. Vereador, deixa eu só terminar meu raciocínio. Então, veja bem. É prerrogativa do vereador. Nós reforço a ideia aqui dos mais, como é que eu chamaria? Não antigos, né? Como é que. O pessoal aí de mais experiência na casa, que diz que já tiveram o mesmo horário, não resolveu nada. Hoje, olha, eu estive domingo no Jacutinga, e a pessoa diz, acompanhamos pela TV Legislativa todas as sessões. Então, existe tudo isso hoje à disposição, sem que necessariamente a pessoa tenha que vir aqui. Ele vem quando ele tem um interesse pessoal, nós sabemos disso. Sim. Então, por essa causa, voto novamente. Muito obrigado, incoerência, vereador. Não. Eu vou pedir, presidente, a emenda foi apresentada? Foi apresentada a emenda. Pode ser lida a emenda, por gentileza? É que a partir de 2020. Mas está tá aí a emenda? 2021. Gostaria que fosse lida a emenda. Eu desisti da emenda. Vamos votar. Então, encerrar a discussão. Vamos votar. Contaram os votos aí, parece que não vai passar, então. Tá bom. Eu peço voto sim a esse projeto, que é importante para a democracia dessa cidade aqui, para a participação popular. Muito obrigado. O voto não. Prós vota não. Voto não, senhor presidente. Encerrada a discussão. A próxima legislatura pode votar, acho que quem entra já vai se adaptar ao horário que for definido. Voto sim, voto sim, voto sim. Voto sim! O líder do PV vota sim. Aberto, França. Senhor presidente, o PT orienta o voto não, senhor presidente. Yara Bernardi, o voto. Rodrigo Manga, o voto. João Donizete. Era isso que eles faziam mesmo, na minha época. Encerrada a votação. Eu só quero me retratar, vereador Perex. Não, eu votei sim na primeira, acompanhando a bancada, e eu quero só retratar o meu voto. Senhor presidente, primeiro agradecer, e segundo dizer que foi protocolado hoje, é um voto de congratulações, né, ao filme do Paulo Betti, e dizer, senhor presidente... Não, votei sim na primeira. Estou retratando meu voto, vereador. Não. Retificando. O presidente está doente hoje, espero que não atormente ele. Estou aqui trabalhando enfermo, para quem tô não vendo, sabe. Pois é. Senhor presidente, então, eu estou convidando a todos os senhores vereadores amanhã, às 17 horas, para assistir o filme do Paulo Betti, lá no...
é Fera na Selva. Fale o cinema. E era... Cine Sorocaba. Todos Cine convidados. Sorocaba, que número que é? Sala 8. Sala 8. Ok. Todos convidados para hoje, sala 8. Amanhã, desculpa, vereadora. Amanhã, às 17 horas, estaremos lá. Primeira discussão, eu quero pedir uma inversão de pauta aqui e pedir a retirada de pauta por uma sessão do 147, os vereadores que concordam pelo menos como estão, por a delei 147 de 2019 do vereador Anselmo Neto, eu peço a retirada por uma sessão. Senhor presidente, é do carismático lá? Não, não. É o... dispõe sobre a inamovibilidade de servidores públicos que denunciarem corrupção. É inconstitucional esse projeto. Eu tô retirando de pauta para que o autor ele dê o encaminhamento aqui. Já foi pedido oitiva, Périx? Já. Desse projeto? Já. Pois é, porque não dá para mexer com a Lei 3.800, só o Executivo que pode fazer ele isso. Ele só pediu a retirada por uma sessão para discutir na próxima quinta-feira. Tá certo. É, na terça-feira. Projeto de Lei 51/2019 do vereador Rodrigo Manga, declara utilidade pública o Instituto Paz e Amor. É ilegal. Oi, Manga. Não é que é ilegal, é que faltou um documento ser apresentado pela entidade e a comissão não pode dar o parecer para a continuidade do projeto. Não. Então, eu vou pedir para retirar até que a entidade é presente. Não, eu só falei que é ilegal porque o parecer da Comissão de Justiça diz que é ilegal. Por falta de documento, né? Os vereadores que concordam com a retirada por tempo indeterminado, permaneçam como estão, está aprovado. Mais uma vez, uma pauta extensa. Parabenizo todos os colegas vereadores. Agora escutaremos os líderes. Vereador Iara. A senhora não é a primeira, mas agora vai ser, viu, vereadora? Presidente.